Popular, o Instituto Brasileiro de Turismo, Embratur, divulga daqui a pouco o que o turista pensa sobre o Brasil. A pesquisa foi feita com pessoas que participaram da Rio Mais 20. Vamos voltar ao vivo à Embratur. A repórter Daniela Almeida tem as informações. Daniela. Malu, a pesquisa chamada Percepção do Brasil por Estrangeiros durante a Rio Mais 20 foi realizada entre os dias 20 e 21 de junho na cidade do Rio de Janeiro. Ao todo, foram entrevistadas 228 pessoas, entre jornalistas e delegados de 42 países, vindos principalmente da América do Norte, América do Sul e Europa. Entre os resultados antecipados pela assessoria de comunicação da Embratur, há pouco, estão que 75% dos entrevistados consideraram a segurança pública durante o evento ótima e boa. Porém, 81% dos entrevistados consideraram o trânsito ruim e péssimo. E pontos foram destacados. Entre os melhores, a hospitalidade e as belezas naturais da cidade do Rio de Janeiro. E o pior deles foi o preço, dos preços praticados durante a conferência Rio Mais 20. É com você, Malu. Obrigada, Daniela. E logo mais a NBR vai transmitir ao vivo a entrevista do presidente da Embratur, Flávio Dino, sobre o que o turista pensa sobre o Brasil. E continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.